away from Texas, farm boy. E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Gabriel de Android, trazendo aqui pra vocês uma novidade nova. Acabou de lançar esse jogo na Play Store, Hero Hunters. Vamos ver de que se passa. Lançamento, acabou de lançar aqui, chegou a notificação pra mim. Eu tinha feito o pré-registro, sabe? Parece que os gráficos é uma bagaça. Não tá otimizado ainda, né? Os celulares. Vamos ver a jogabilidade, né, então, pelo menos. Os gráficos tá apanhando, tá feio. Tá feia a coisa. Tô ensinando a segurar o celular, vai tomar no cu. Bom, o joguinho é massa. É desse estilo aqui, eu acho massa. Mas os gráficos não estão otimizados. Ah, que doido. Entendi. Cadê Blue? Ah, planta. Não tá nada belo. Mas com atualizações ele vai otimizar, isso eu tenho certeza. Nightingale. Eu já ouvi falar desse Nightingale. Oi. Ela é sniper, né? Que pouco. Massa o jogo, velho. E pequeno, viu, gente? Tem que abaixar pra recarregar. Headshot. Ele pesa 100 mega. Muda pro outro herói. É de tiro, né? Não. Que isso, meu Deus? Não é FPS, é TPS. O jogo em si é bom, mas o que tá deixando a desejar os gráficos, que ainda não tá muito... Eu olhei já nas opções pra ver. Olha a cura, que massa. Olhei nas opções pra ver se tinha como melhorar. Não tem. O cara joga sozinho. Não. E crítico. Granadeiro. Primeira coisa que eu sempre faço todo jogo é olhar nas opções. Ver se tem como melhorar os gráficos. Sai daí, mulher. Bomba. Você vai morrer agora, seu puto. Quem tá morrendo aí? Ela tá com a cura. Olha aí. Headshot. Nada, não tá com a granada, tá com o filho da mãe. Vai ter que se curar, velho. Ai, Jesus. Vamos dar pro carinha lá de baixo. Com você, Latreel. Tá com a bomba. Ê, caralho, sai da granada, burro. Ixi, matou meio imundo ali. Inimigo cross mercenário. É, a jogabilidade é boa, beleza. O jogo é massa, tá? Mas os gráficos. Olha a bagaça. Ô, fubá. Tudo lá, tudo serrilhado, tá vendo? Eu não suporto jogar. Aí o lateral já chegou, eu falei. Olha aqui, vi um lateral aí, ó. Olha um lateral aí. Esse é o Nick Fury. Eu não suporto, velho, jogo serrilhado. Não aguento jogar essas. Assim, quando... Tem que ter suavização de borda, pelo menos, né? Então é isso aí, gente, ó. Um jogo aí lançou agora, hoje, né? Agora há pouco, não sei. Apareceu pra mim a notificação aqui que foi lançado, né? Na Play Store. Então eu vou deixar o download aí pra vocês e é isso aí o jogo.
Por enquanto tá meio ruim, por causa que não tem atualização, mas mais pra frente vai ter, certeza. Então valeu, ficando por aqui, valeu, fui!